O campus do Porangabuçu, em Fortaleza, concentra os estudos na área da saúde na Universidade Federal do Ceará. Aqui fica um dos mais prestigiados programas de pós-graduação da UFC, o de Ciências Médicas. Fundado em 2004 como doutorado e com mestrado iniciando as atividades em 2008, o curso já formou ao longo da história mais de 200 profissionais, sendo 125 mestres e 75 doutores. Reunindo os estudos na área de medicina e biomedicina, os pesquisadores se dedicam a buscar soluções para problemas que mais afetam a saúde da população. São 5 linhas de pesquisa: doenças crônicas degenerativas, doenças infecciosas e parasitárias, ensino na saúde, farmacologia clínica e patogênese das doenças imuno-inflamatórias. A pós-graduação em Ciências Médicas ocupa o quarto andar do bloco didático da Faculdade de Medicina. A estrutura física conta com salas de aula, área administrativa, salas de reunião, auditório, além de 17 diferentes laboratórios, alguns dos mais modernos do país. Entre eles, o de citogenômica do câncer, que estuda as características e mutações genéticas que dão origem a vários tipos de câncer. O programa conta ainda com um biotério central que fornece ratos e camundongos de altíssima qualidade para as pesquisas. O equipamento é o primeiro de uma instituição pública no país a ter a mais importante certificação internacional atestando o tratamento ético em animais para atividades científicas. Além de uma estrutura de qualidade, o curso se destaca pelo nível técnico do corpo docente. Dos 20 professores permanentes, 18 são bolsistas de produtividade do CNPq, com intensa contribuição à ciência por meio de projetos permanentes de pesquisa, publicações e parcerias com outras universidades. O programa conta ainda com 4 professores colaboradores. Tudo isso se reflete diretamente nas avaliações feitas pela Coordenadoria de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, a CAPES. O programa tem nota 6, considerada de excelência internacional. A pós-graduação em Ciências Médicas realiza pesquisas que chegam às pessoas de forma na melhoria da assistência. O programa foi um dos parceiros no desenvolvimento, em tempo recorde, do capacete Elmo, o equipamento de respiração assistida que ajudou a salvar muitas vidas durante a pandemia da Covid-19. O programa recebe estudantes estrangeiros e envia também alunos para doutorado do tipo dupla titulação. São instituições parceiras: a Universidade da Virgínia e da Louisiana, nos Estados Unidos, a Universidade Queen Mary de Londres e a Royal Institute of Technology, na Suécia. É assim, desafiando os alunos a buscarem formas de melhorar a saúde da população, que a pós-graduação em Ciências Médicas cresce, cumprindo uma importante missão ao longo da história, formando grandes profissionais com ensino, pesquisa e extensão, caminhando lado a lado, contribuindo para o desenvolvimento da ciência no Ceará, no Brasil e no mundo.